prosperidade de Deus seja derramada sobre ti. Isso, você precisa dizer amém. Quando você diz esse amém, você está dizendo eu concordo, né? Assim seja, e eu recebo em nome de Jesus. Amém, gente? É Atos capítulo 9, versículos 31 ao 35. Eu quero compartilhar com você nesses 26 minutos o tempo que nós temos hoje, não é? A unção da saúde. Nós começamos a falar sobre isso, porque em um dos cultos aqui eu senti nosso povo, irmãos, não é? Muita gente padecendo, não é? Enfermidades, não é? Situações, problemas acontecendo, de modo que um irmão compartilhou conosco, né, como a casa dele estava possuída pelo Covid. E hoje eu estava meditando e até conversando com alguns irmãos, essa pandemia, na verdade, ela tem por trás não apenas algo puramente natural e biológico, foi uma doença. Eu não creio só nisso. Isso seria muito pouco para se crer, muito pobre. Eu não creio só nisso, eu creio que há por trás de tudo isso, e eu também não estou mistificando a coisa, nem trazendo uma dramaturgia, né, um drama. Eu creio que por trás tem um espírito imundo amordaçando e arrebentando com as pessoas. Você sabia disso? Porque, olha, nunca se viu uma doença, não é, que chegar com tanta força, nem a AIDS, nem o ebola, que o cara se contraiu o vírus do ebola, com poucos dias ele está vomitando sangue, cheio de tumor e morre. Chegou com tanta violência no, nas nações, como este vírus que está aí, que faz parte de uma família, que ele pertence a uma família com mais de 5 milhões de outras famílias, coronavírus, se você não sabia. Mas esse especificamente, 19, chegou para arrebentar com tudo. Isso aí, meu amigo, tem um cunho espiritual, tem um fator que a gente não pode desprezar, por isso que eu estou orando aqui todos os cultos agora, não vou morar sempre. Porque veja bem, até igrejas foram fechadas. Pessoas deixaram de ouvir a palavra de Deus. Irmão, você não sabe o tanto de gente entrando em parafuso, com doenças, com problemas emocionais, sem ter a quem recorrer. Não tem profissional na área de saúde. Pessoas desistindo, saindo fora. Eu tenho testemunhos de pessoas que disseram assim, olha, lembra-se do médico tal? Ele pediu conta, pediu licença para não se envolver com isso. Então, meu amigo, quem é que está se envolvendo? Eu e você. Aqueles que creem, aqueles que pela fé liberam a palavra de Deus e traz a cura, principalmente na alma, para gerar esperança e fé na vida das pessoas. Está todo mundo desesperado, mas aqueles que creem em Jesus têm paz. E o que é paz, pastor? Não é ausência de guerra. A ONU diz que paz é ausência de guerra, mas paz para nós tem que ver com, no meio da guerra, você encontrar aquele ponto de equilíbrio. A coisa acontecendo, o vendaval, e você lá no olho do furacão. Entendi? Tem gente que diz que o olho do furacão é um lugar de tormento. Não é, é lugar de paz. Não acontece nada lá. Ao redor está girando tudo, mas lá não tem força lá. Então, Deus traz paz à nossa vida, mesmo no tempo de profundas, não é, guerras, batalhas, em nome de Jesus. Quantos creem nisso? E associado a isso, não é, ainda vindo nuvem de gafanhoto. Irmãos, esses dias o irmão perguntou, pastor, não é, o Luiz, que deve estar me ouvindo agora, o Luiz da Janaína, Luiz senta aqui perto da gente, é um flamenguista, não é, doente, mas muito inteligente o Luiz. Luiz perguntou para mim assim, pastor, esses gafanhotos que estão subindo, isso é de Deus ou é do diabo? Isso vem da parte de quem? Olha a pergunta dele para a gente, né? Eu falei, Luiz, isso é natural ou é espiritual? Olha a pergunta inteligente dele. Eu falei, Luiz, eu sei de uma coisa, a representação do gafanhoto na Bíblia é um espírito imundo que vem para devorar as finanças. Você vê que onde passa uma nuvem de gafanhoto, o que é de fazenda se acaba. E é questão rápida. Ele passando, uma nuvem de gafanhoto passando aqui, ele destrói uma lavoura que alimentaria milhões de pessoas em poucos minutos. E eu já preguei sobre isso. Eu ainda, Luiz, não tenho discernimento se é espiritual ou natural. Mas eu sei de uma coisa, você no meio de uma batalha dessa, ainda vem uma nuvem de gafanhoto, irmãos, está vindo aonde isso? Lá no Egito, quando Deus trouxe juízo a Faraó, ele trouxe nuvens
de rãs, de piolhos, de quê? De moscas. Lembra disso ou não? Mas gafanhoto na Bíblia é isso. É o espírito devorador, não é? As pessoas estão sendo comidas, destruídas, arrebentadas. Escreve o que eu estou te dizendo. Mas essa noite Deus vai trazer saúde à sua vida em nome de Jesus. Não é? Deus vai trazer saúde à tua vida. Então eu quero ler esse Atos capítulo 9. E se eu não terminar hoje, nós vamos falar domingo de novo sobre isso. E quinta-feira de novo. Irmão, e aí tem que insistir, porque só tem vitória aqueles que perseveram. Amém ou não amém? Atos 9, versículos 31 a 35, que diz assim: Assim, pois, as igrejas em toda a Judéia e Galiléia. Estão projetando? Não, então vou ler aqui. Assim, pois, a igreja em toda a Judéia, Galiléia e Samaria, em outras versões chama Samaria, que não tem um acento, tinha paz, sendo edificada e andando no temor do Senhor. Como é que a igreja andava? No temor do Senhor. Nós já entendemos o que é o temor do Senhor, que não é ter medo de Deus, mas é honrá-lo, sendo fiel a Ele, amá-lo e esperar por Ele. O temor do Senhor tem que ver com isso, com o ensinamento dos seus mandamentos. E pelo auxílio do Espírito Santo se multiplicava. A igreja estava bem aqui, se multiplicando, crescendo, debaixo do temor do Senhor. E aconteceu que, passando Pedro por toda a parte, veio também aos santos. Quais foram os santos? Que santos são esses? Os irmãos que moravam onde? Numa cidade, ó, que habitavam em Lida, que era uma cidadezinha próxima a hoje chamada a Jerusalém, 50 quilômetros de distância. A Bíblia chama os irmãos de santos. Você, quando serve a Deus, quando se entrega a Jesus, você é chamado de santo. Porque santo é aquele que é separado por Deus para uma finalidade, separado do pecado. Quando você entra no processo de santificação, todo dia você não tira uma coisa ruim sua, sim ou não? Ah, isso eu não quero mais para a minha vida. Ah, isso aqui eu decidi, eu não quero beber mais, eu não quero mentir mais, eu não quero ser desleal mais, eu não quero ser desonroso. Esse processo chama-se santificação. E quando você entra nele, isso tem que ver com santo, você é chamado de santo. Então ele diz, passando pelos santos que moravam em Lida, olha o que é que acontece. Achou ali certo homem chamado Enéas. Como é que era o nome dele? Meu nome é Enéas. Achou certo homem chamado Enéas, que havia quanto tempo, gente? 8 anos. Agora olha essa palavra: jazia numa cama. Não está dizendo ele estava deitado numa cama, está dizendo ele jazia. Sabe por que está escrito jazia? Porque estava morrendo. Quando você chegar agora aqui no cemitério, você olha, ele está assim, ó: jazigo de fulano de tal. Aqui jaz fulano de tal. Está dentro de um jazigo, está sepultado. Então ele já estava, ó, jazendo. Ele jazia numa cama. Porque era paralítico. Disse-lhe Pedro: Enéas, Jesus Cristo te cura. Em outra versão vai dizer: Jesus Cristo te dá saúde. Levanta e faze a tua cama. Vai arrumar a tua cama, Enéas. Nada de viver nessa bagunça que você está vivendo. Vai arrumar a tua cama. E logo se levantou. E viram-no todos os que habitavam em Lida e Sarona. Parece Corona, né? O nome dessa outra cidade. Sarona. Os quais se converteram ao Senhor. Irmãos, escute. Anteriormente a isso, em Atos 6 e 7, a igreja sofre um mal com o primeiro mártir, que foi Estevão. Ele morreu sendo apedrejado ali. Paulo, inclusive, segurava a roupa dos homens que o apedrejavam. Em seguida, a igreja começa a sofrer um pouquinho de perseguição, que na verdade foi pequena no início. E eles foram se multiplicando, foram saindo assim para as cidades, de modo que Deus usou aquele mal e aquele sofrimento todo, para quê? Para que a igreja saísse do local onde se estava. Porque é muito cômodo a gente estar aqui, ó, sentado,
sentado aí nesse sofazão que você está agora, numa poltrona dessas, não é? A gente vai se acomodando com o tempo, vai ou não vai? A gente vai se acomodando com a vida, sim ou não, gente? Você fala assim, ó, que eu, não é? A gente vai se acomodando com a nossa história. Aí Deus permite algumas coisas, não é? Para nos despertar. Deus permite algumas coisas para nos tirar daquele comodismo. Deus permite até uma doença de cunho mundial para nos fazer, não é, repensar toda a nossa existência. Hoje eu estava lá, inclusive eu vou divulgar, na TV União. Deus abriu uma porta lá, eu fui dar uma entrevista. Olha que coisa linda. E uma das coisas que o irmão me perguntou foi exatamente isso. Ele falou assim: por que você acha que nós estamos vivendo essa crise? Mais ou menos assim a pergunta. E eu disse assim: nada mais, nada menos para nos ensinar lições que nós não queríamos aprender de outra forma. Esse tempo que a gente está vivendo está sendo um tempo onde Deus está ensinando lições que pessoas já ouviram demais pregado na igreja, mas que não consegue viver. Você quer ver uma dessas das lições? Esse tempo está nos ensinando a viver mais com menos. Sim ou não? Porque antes dessa pandemia, todo mundo aqui tinha mais dinheiro do que tem hoje. O tempo está nos ensinando a viver mais com menos, esse tempo de agora. Esse tempo de agora está nos ensinando a economizar. E a gente está fazendo isso a duras penas. A gente não queria, a gente não gosta, não é? Geralmente o brasileiro, na hora que ele pega o dinheiro, já é para gastar todo, e gasta todo. E o que sobra ainda, compra um pedaço de carne para fazer um churrasco no final de semana. Mas agora chegou a pandemia e a doença, e ela disse assim: olha, por mais que você até compre a sua carne, ninguém vai celebrar mais com você. Porque ninguém quer estar perto mais de ninguém. Então, nós estamos aprendendo a duras penas. Nós estamos aprendendo a ficar dentro de casa. Pensa um cara como eu. A Nolda disse que tinha um... Deixa eu ver se eu posso dizer isso aqui. Ela dizia que eu tinha 7 léguas. 7 léguas, quem não sabe, uma légua são 6 quilômetros. 7 léguas são 42 quilômetros. Ela disse que eu só dormia depois que eu andava 42 quilômetros. Me chamava de 7 léguas. Ela está me ouvindo agora? Deus tenha compaixão da sua perna. Porque ela diz, mas é uma estrutura. E tem horas, irmãos, que eu preciso me refazer para eu reaprender a ficar dentro de casa. Esses dias eu tive que comprar Sadraque, Mesaque, Abidnego e Beltesazar. São 4 pintos que estão lá em casa agora. O Joãozinho, que é a nossa... peixe beta que está lá dentro, eu falo com eles. Tive que aprender a plantar cebolinha, coentro com o Gustavo. O menino parece que tem um espírito de fazendeiro. As calopsitas colocando ovos e eu olhando lá, fazendo foto para pôr na internet. Mas mais que isso, aprender a sentar, não é, gastar tempo ali de qualidade com as pessoas a quem a gente ama e que estão próximas da gente e que a gente quase não tinha tempo para isso. A duras penas! A igreja em todo o tempo começou a aprender a duras penas essas verdades. Estava lá todo mundo acostumado a ficar no mesmo ambiente. Coisa gostosa, coisa boa. De repente vem uma perseguição, mata-se Estevão, primeiro mártir da igreja. De repente aparece um governante que vai e começa a apertar o nó, e eles outros precisavam sair, e eles começaram debaixo de temor do Senhor e lealdade, porque hoje tem muita igreja multiplicando sem temor do Senhor e sem lealdade, fora do princípio de Deus, mas debaixo do temor do Senhor e de lealdade eles começaram a se multiplicar, e nessa multiplicação chega esse homem chamado apóstolo Pedro, e ele passando encontra um cara que está 8 anos sofrendo. Irmãos, toda vez que você encontrar na Bíblia o tempo escrito, porque senão ele poderia dizer assim: olha, ele encontrou um homem que sofria já há muito tempo. Mas ela não fala há muito tempo. Quando ela quer dar ênfase ao sofrimento, ela fala inclusive o tempo. 8 anos sobre uma cama, porque era paralítico.
E eu acredito que não apenas paralítico, mas doente, porque quando Pedro chega, ele libera uma palavra de saúde. Ele não fala, se levante e anda. Ele fala simplesmente, né, você está curado, Jesus Cristo te dá saúde. Há muitas pessoas paralíticas que têm saúde. É assim ou não é? Ela tem uma limitação, mas ela tem saúde, ela responde bem. Mas ele, além de estar naquela condição, ele não tinha saúde. E a Bíblia fala que ele jazia sobre uma cama, ou seja, ele estava morrendo. Irmãos, sabe quando a Bíblia diz o tempo, ela está querendo dizer a quantidade, a intensidade, não é, do sofrimento daquela pessoa. A mulher com 18 anos andando encurvada, a Bíblia está mostrando a intensidade do sofrimento. A mulher do fluxo de sangue com 12 anos com uma menstruação irregular, desmedida, disse que ela tinha gastado tudo com os médicos e não tinha sido curada. A Bíblia está mostrando a intensidade da sofreguidão e da dor da pessoa. Então ele encontra esse homem chamado Enéas, não é? Há 8 anos, de que modo? Em cima de uma cama. Em cima de uma cama. Irmãos, quem fica muito tempo deitado sofre com o que mais? Dores, com o que mais? Aparece o que mais numa pessoa que está deitada sobre uma cama durante muito tempo? Experimenta, você pode gostar de dormir, mas experimenta dormir 1 ano sem sair daquela cama. Feridas são as escaras. Se ficar deitado de costas, meu amigo, quando você menos esperar, tem um buraco nas suas costas, porque o próprio corpo reage apodrecendo onde você está dormindo. Os ossos aparecem. Sofrimento é multiplicado assustadoramente. As dores aumentam absurdamente. Eu acho que é por causa disso que eu não consigo dormir muito tempo. Eu às vezes digo para mim mesmo, está frio, hoje eu vou dormir muito. Irmãos, quando dá 6:30, 7:30, eu começo a sentir dor nas costas. Eu falo, mas hoje você não vai, dores, hoje você não vai me vencer. Eu não vou levantar. Aí eu insisto, aí até que eu durmo. Mais 30 minutos, são os piores pesadelos da minha existência. É nadando, aí eu acordo assim e falo, meu Deus, era para eu ter acordado naquela hora, que eu levantado naquela hora, não consigo. Agora imagine uma pessoa impossibilitada, irmãos, sobre um colchão, sobre uma cama, há muitos anos, com certeza esse quarto de Enéas, sabe o que é que tinha lá muito? Fedor. Sabe o que é que tinha muito lá? Sujeira. Sabe o que é que tinha muito lá? A cama desarrumada. A Bíblia não entra em detalhes, mas tudo indica que ele morava sozinho, ele não tinha família. Não tinha a mulher que você tem, o marido que você tem, o pai, a mãe que você tem. Não tinha as pessoas que você tem ao seu redor para cuidar de você. Não é? Sozinho, na solidão, ainda sofria com esse mal, porque a Bíblia não entra nesse detalhe. De modo que, quando o apóstolo Pedro, ele deve ter chegado lá e já sentido o mau cheiro de longe, a pessoa vai morrendo e apodrecendo ali, irmãos, sobre aquela cama, o quarto todo sujo, e uma pessoa que está paralítica em cima de uma cama e que não tem quem ajudar, você acha que essa pessoa toma banho? Claro que não. Você acha que na hora dela fazer xixi ou cocô, ela vai fazer aonde? É ali na cama. Talvez você não ajudou alguém que tenha passado por esses males, e talvez você mesmo nunca passou, graças a Deus por isso, que nem há de passar, mas uma pessoa que está vivendo uma situação dessa, se não tiver alguém direto para virar, para mexer, passar óleo de girassol, cuidar, passar unguento, arrumar as feridas, cuidado, tomar banho de sol, levar para tomar banho, dar banho, não é que sabonete, shampoo e não sei o quê. Irmãos, começa a morrer lentamente sobre aquele lugar. E aí, meu irmão, quando Pedro chega naquele lugar, que ele vai entrando naquele quarto, a Bíblia diz que ele olha para ele e diz, Enéas, Jesus Cristo te dá saúde. Alguém pode dizer amém? Os irmãos estão esperando lá na casa deles para ouvir, para ver se a gente está aqui mesmo. Eu quero ouvir quantas pessoas tem lá. Vamos dar um amém para eles. Alguém pode dizer amém? Amém! Jesus Cristo, Enéas, te dá saúde. E aí, ele diz uma segunda palavra, né? Arruma a tua cama, rapaz. Imediatamente ele se coloca de pé
e vai arrumar a sua cama. Eu quero profetizar sobre a tua vida. Jesus Cristo te dá saúde essa noite. Jesus Cristo dá saúde à sua família, à sua casa, aos seus filhos. Jesus Cristo dá saúde às tuas finanças. Jesus Cristo dá saúde à tua alma, ao teu espírito. Jesus Cristo dá saúde ao teu casamento, aos teus negócios, à tua fazenda, à tua chácara, ao teu trabalho, no teu carro. Jesus Cristo te dá saúde! Em nome de Jesus! Glória a Deus! E muita gente com medo, mas você está debaixo da palavra de proteção que diz: Jesus Cristo te dá saúde. Você pode dizer assim: Jesus Cristo me dá saúde. Não é? Ele tem o melhor para a sua vida. Agora, você quer saber o contraste maior? Isso aqui é muito forte. Eu acho que eu vou ter que terminar aqui para a gente orar, e domingo a gente continua. Você quer saber o contraste maior? Enéas significa, sabe o quê? Louvor. Isso é forte, né, irmão? Enéas significa louvor. Esse homem tinha motivo para louvar? Seja sincero. Um homem numa condição dessa tinha motivo para louvar? Não tinha. Mas Enéas significa louvor. Qual o motivo que ele tinha? Um quarto escuro, fedorento, olhava para o corpo dele, via sua deficiência, olhava para o seu corpo, via as chagas, a putrefação da sua carne. Não queria que ninguém entrasse dentro daquele ambiente onde ele estava, porque de longe as pessoas já sentiam o fedor das suas fezes, do seu xixi. Mas carregava um nome que significava louvor, alegria, celebração. Olha como o pessoal canta aqui, né? Olha a alegria do rosto do Pepe, dos irmãos todos tocando. Olha como eles... Irmão, louvor é isso aí, tem que ver com alegria, com um momento festivo. Ninguém louva triste, mas ele tinha um nome que significava louvor. Não tinha motivo nenhum para louvar. Como eu e você também na vida passamos por fases onde você está no louvor, mas o louvor não está dentro de você. Onde eu e você também passamos na vida que por tantas decepções você está no meio dos louvores, mas os louvores não estão no centro, no meio do seu coração. Como você e eu podemos passar por situações onde o sofrimento é tão absurdamente grande nos seus sentimentos, nas suas emoções, no seu espírito, na sua família, que pode estar passando um carro elétrico, um trio elétrico festejando, e você pode, e podem até te pegar e colocá-lo em cima de um trio elétrico, você pode até sorrir, porque a expressão do seu rosto é de riso, mas você, lá no fundo da alma, você diz para si mesmo: eu não tenho motivos para louvar. Não sei se só você, só a Enéas passou por isso, mas talvez alguns aqui tenham passado já por isso, como eu também já passei, e passo. Não é? Isso faz parte da vida. Não tem motivo nenhum para louvar. Olha a minha história, Senhor. Olha o que eu vivo. Eu estou sem motivo para louvar. Coloca um outro nome em mim, menos Enéas. Coloca um outro nome. Coloca lá Icabô, ou Icabode, que significa e foi-se a glória. Lembra quando aquela mulher pariu Icabó, não é? Ou Icabode, ou Icabode, como você queira. Ela sentiu uma opressão tão grande. Ela viu quando Deus tirou a glória de Israel. Ela percebeu o momento, a transição, a história, o fato que Samuel faz questão de escrever quando ela acaba de parir o menino. Ela diz assim: e foi-se, põe o nome dele aí de Icabode, porque foi-se a glória de Israel. O nome da pessoa tem que ver com a sua história. Talvez a gente no Brasil não tenha muito isso, mas o judeu ele carregava isso. Quando se nascia um menino,
E esse menino representa o quê? Muitos frutos. É a última colheita. Então põe o nome dele de José. Nasceu José. Meu nome é colheita, colheita. Não é? Nasceu um cara forte, um destemido. Um homem que tem a cara de um leão. Bota o nome dele de Gad. Deu origem à tribo dos gaditas. Quantos estão me entendendo? Nasceu um homem, eu creio que ele vai ser o filho de Deus. Bota o nome dele, Barrabás. Que tem que ver com Bar, filho, Abás, filho do pai. Então as mães e os pais procuravam colocar o nome nos filhos pelo que eles estavam vivendo no momento. Triste são aqueles que recebiam o nome de maldição. E não tinha essa história de entrar na justiça como hoje se tem para mudar o nome. Então Oséias tinha um nome de alegria, louvor, uhul, celebração, né? Alegria, festividade. Mas a vida dele era o contrário do seu nome. Eu não tenho motivo para celebrar, eu não tenho motivo para louvar. Até que um dia, pela grande misericórdia e graça de Jesus, o apóstolo Pedro passa por lá. É aquele Pedrão mesmo, que você sabe. Pedro, Petrus, pedra, tu me amas, apascenta as minhas ovelhas. E quando ele passou por Lida, essa cidadezinha próxima a Jerusalém, já correndo por causa da perseguição, mas debaixo de muita lealdade ao que os líderes precisam ter e pouco têm, debaixo de muito temor do Senhor, por causa do Evangelho, é o que nós devemos carregar em abundância e muitas vezes temos pouco no baú. Ele encontra com esse homem e quando ele abriu a boca, foi para restaurar a história dele. E sabe de que modo que ele restaura a história? Era como se ele estivesse dizendo assim para ele, Enéas, o teu nome é a tua história e a tua história é o teu nome. Jesus Cristo te dá saúde. E naquele momento, irmão, ele se levanta e ele toma uma atitude de quê, pastor? De arrumar a sua cama. Eu terminei minha introdução agora e eu quero continuar domingo com esta palavra de cura sobre a tua vida, de modo que eu quero te desafiar para a gente poder orar, porque se você está aqui, Enéas, de repente o seu nome não é a sua história hoje. Se você está aí, Enéas, talvez o seu nome não seja o que você está vivendo hoje. E talvez você tenha uma grande fadiga com relação a isso. Eu quero te dizer algo, Jesus Cristo quer te dar saúde hoje. E Ele quer que você se levante e você arrume a tua cama. Aonde você dorme será o lugar não mais de fedor, será o lugar de cheiro suave. Essa roupa que você usa não mais será a tua roupa. Ele vai te dar vestes novas. A tua vida paralisada não será mais essa vida encriquilhada. Vai ser uma vida que você vai ter fluidez para andar e fazer o que você quer. Sabe? E a vida de tristeza e fedorenta que você carregava não é a vida que Deus tem planejado para você. Ele tem uma vida planejada cheio de cheiro de nardo, de mirra, não é? Não é? Os melhores perfumes. A Bíblia diz em Coríntios que nós temos o bom cheiro de Cristo. Você tem, Ele está dizendo hoje para você, sabe o quê? Você tem o cheiro de Jesus. Fica de pé em nome do Senhor, vamos orar. Olha só. Nós estamos distribuindo todo o culto, esse ato profético. No culto passado, eu dei um, nós entregamos um para você branquinho, uma letra, acho que é azul, mas nós resolvemos mudar. Eu quero que você pegue um desses mantos aqui. Eu quero que você pegue um desses mantos. Quem já pegou? Faz um sinal com a mão, lá fora. Ah, ok, então põe ele na mão aí, em nome de Jesus. Quem está sem, levanta a sua mão agora. Quando foi hoje, eu fui com a pastora Noalda, a gente passando, ela saiu um pouquinho comigo, e uma irmã falou assim para mim, para ela, pastora, traz um manto desse para mim, eu creio tanto na palavra que está sendo ministrada. Olha só, irmãos,
Eu creio tanto na palavra que está sendo ministrada, que eu amanhã eu vou fazer um exame, mas eu queria que vocês trouxessem hoje para mim, e na hora do culto eu vou estar orando. Eu creio que a irmã está olhando para mim agora, está ouvindo esta palavra. Jesus Cristo te dá a saúde agora. E ela disse, eu vou pôr esse manto, eu sinto que eu serei curado. No culto passado, no culto de domingo passado pela manhã, teve uma senhora que estava aqui na igreja, e ela disse assim, pastor, na hora que você começou a orar, eu senti minhas costas queimaram de cima a baixo, e eu creio, pastor, que Deus trouxe cura à minha vida, trouxe cura à minha alma, trouxe cura ao meu corpo. Irmãos, e eu quero te dizer o seguinte, você está num ambiente certo, na hora certa e com as pessoas certas. De repente você tem alguém que você está lá com Covid, você vai levar para essa pessoa, tem problema não, tem um monte ali fora, você vai levar para essa pessoa. De repente você está passando por essa situação ruim, você vai apresentar a sua vida aqui e agora. É a dor de cabeça? Bota esse manto aí na dor de cabeça. É a dor na perna? Você que está me assistindo, coloca aí na perna aí agora. O ambiente é esse agora. A dor nas costas? Coloca. Agora. Coloca nas costas. O coração está desenganado aí pelos médicos? Põe isso aí agora, irmão. Impõe as tuas mãos. Não é um manto, não tem nada de poder no manto. Nós estamos fazendo um ato profético, o que Paulo fez é a oração da fé, salvará o doente. Então você que está aqui agora, toma posse disso em nome de Jesus. Fecha teus olhos, enquanto essa canção linda está sendo entoada, vai continuar. Nós vamos orar agora por você. Vamos orar por você que está aí em casa, no trabalho, aonde você estiver. Se puder parar um pouco agora, nós queremos orar por você. Quero chamar aqui os pastores, os supervisores que vão me ajudar aqui, os líderes, não é? A gente ficou na distância de segurança, mas nós queremos ungir, nós queremos impor a palavra de Deus a essa doença e dizer: doença maligna, caia por terra agora. Opressão do diabo, caia por terra agora. Fecha teus olhos, abre a tua mão aí agora em nome de Jesus. Se você estiver aqui com dor de cabeça, coloque esse manto aí na sua cabeça agora. Ah, pastor, não tenho dor nenhuma. Amém. Leve esse manto, abençoe alguém. Se as tuas finanças estão quebradas, Ele quer trazer cura às tuas finanças agora. Ele quer trazer cura às tuas finanças agora. Coloca dentro da carteira. Problema nos rins, coloca agora. Nós vamos liberar a palavra de fé, de cura, de restauração. E domingo, nós vamos fazer uma unção. Não é? Nós vamos colocar óleo na sua mão e nós vamos liberar sobre a tua vida. Então você que está assistindo, não perca essa oportunidade. Vamos orar. Vamos estender as mãos para lá. Vamos orar. Isso. Agora, meu Deus e meu Pai Celestial, em nome de Jesus, em nome de Jesus, nós deixamos ela para você. Traz agora, Espírito da Verdade, impõe agora tuas mãos agora, aqueles que estão desempregados, aqueles que estão desesperados, aqueles que estão me ouvindo agora, no leito de enfermidade, nos hospitais, nos presídios, onde tiver essa maldição desse Covid.
Covid, nós ordenamos em nome de Jesus, caia por terra agora, caia por terra agora, em nome de Jesus. Desfaz agora, Pai, desfaz agora, meu Deus, desfaz agora, meu Deus, toda legalidade do diabo, toda mentira de Satanás, tudo aquilo que tem se levantado contra esta nação, nós elevamos as mãos, nós impomos agora, saia daí, dor de cabeça, dor nos ossos, nas pernas, nas costas, as emoções, saia daí agora, saia daí agora, na alma, no coração, nos intestinos, em nome de Jesus, traz a tua presença agora, meu Deus, traz a tua presença agora, meu Deus, traz a tua presença agora, nós ordenamos em nome de Jesus, desfaz agora toda legalidade, toda obra de bruxaria, todo espírito imundo que tem se levantado, todo espírito imundo que tem se levantado contra esta nação, contra este globo terrestre, nós ordenamos agora, em nome de Jesus, toda depressão, todo câncer, todo Covid-19, toda pneumonia, em nome de Jesus, em nome de Jesus, caia por terra agora. Apareça, que o teu nome cresça, vem neste lugar. Traz a tua presença, meu Deus, traz a tua glória, meu Deus, sobre esta casa, sobre esta família, meu Pai, visita agora, visita essas famílias, Senhor, visita essas casas agora, meu Deus, visita as crianças agora, meu Deus, visita os idosos agora, meu Pai, visita as empresas, visita, Senhor, os trabalhos, meu Pai, no nome de Jesus, que o teu fogo venha, que a tua graça venha, que a tua misericórdia se revele. E como o Senhor liberou sobre a vida de Enéas, nós liberamos essa noite sobre a vida do teu povo. Impõe as mãos agora, manda teus anjos agora, meu Pai e meu Deus, agora em nome de Jesus. Diga eu recebo, fala forte, diga eu recebo pela fé a presença, a direção, o milagre, a saúde de Deus sobre a minha casa, sobre a minha vida, sobre a minha família, em nome de Jesus. Saia todo mal em nome de Jesus. Diga graças a Deus. Quantos tomam isso pela fé, diga amém. Derrama, Espírito Santo, pela fé, a tua graça e misericórdia, Senhor, em nome de Jesus. Irmãos, eu quero lançar um desafio para você, de você levar este manto e abençoar, seja lá quem for, seus parentes, vizinhos, amigos, irmãos, não é? Familiares, seja lá quem for, sabe? Há tantas pessoas que estão ao nosso derredor e ao nosso redor, que a gente fala, de que modo que eu poderia abençoar? Quando eu tiver mais, eu vou dar mais. Não, irmãos, faça um pouco. Leva isso que você está recebendo de graça e abençoe com a palavra de fé. De graça também a vida dessa... Quantos estão me entendendo? Pode dizer amém. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. Que a saúde que veio a Enéas venha também sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre os teus projetos, sobre o teu corpo esta noite, em nome de Jesus. Eu creio na tua vitória. Quantos creem comigo? Digam amém. Coloque a sua oferta, seu dízimo na mão, onde você está. Você que vai fazê-lo esta noite, apresente a Deus a sua vida financeira, apresente a sua casa, a sua família, apresente os seus sonhos. Deus quer trazer saúde também a esta realidade. Deus quer trazer saúde também a esta área da tua vida, que pode estar inclusive passando por tempo de escassez. De repente você está me ouvindo dizendo, pastor, eu estou desempregado, eu fui mandado embora, mandada agora esses dias. Sabe, eu quero te dizer algo, Jesus quer trazer saúde também
ao teu trabalho, ao teu emprego. Não desespera. Continue cheio de esperança. Porque a esperança é exatamente esperança do verbo esperançar. Continue crendo. Continue indo. Continue fazendo. E venha fazer esse ato profético conosco. Eu tenho certeza que Deus vai trazer respostas. Domingo pela manhã e domingo à noite. Pela manhã às 9h30 e domingo que vem às 19h30 nós vamos fazer a mesma coisa. Sendo que domingo pela manhã a gente não está fazendo aquela unção. A gente põe um óleo na sua mão e você se unge. Está sendo uma bênção. Então nós vamos fazer esse ato profético também. Amém? Põe sua oferta na mão agora, eu quero abençoar a tua vida. E eu quero encerrar debaixo desse louvor, dessa adoração em nome de Jesus. Pai, nós abençoamos a tua casa. Abençoamos os teus filhos e filhas que estão nos acompanhando pela internet. Abençoamos esta casa, visita eles agora. Abençoamos todos que aqui se encontram, ó Deus. Nesse culto presencial, que a tua mão venha sobre cada um deles e delas. Que a tua graça se revele abundantemente. Que o teu Espírito Santo encontre lugar para fluir. Aumenta a fé, para que eles possam crer e vivê-la intensamente. Nós abençoamos os negócios, a vida de quem está desempregado. Nós abençoamos esta pessoa que está entregando a sua vida para Jesus. Escreve um novo nome no livro da vida, Senhor. Tenha misericórdia, meu Pai, perdoa-lhes os pecados. Traz ao centro da tua família, meu Deus. Em o nome de Jesus, em nome de Jesus. Até domingo, até às 22 horas hoje, na nossa live vai ser poderosa. E até domingo às 7, às 9h30 da manhã. Que Jesus abençoe a todos.